Nossa fogueirinha tá boa, não tá? O que tu achou da nossa fogueira? Eu não disse a você que aí ia demorar a queimar? Isso demora até, isso queima até apagar, né? Não, até apagar, é claro que ela vai queimar até apagar. Agora ela só vai apagar lá para amanhã, que é quando ela vai terminar de queimar. Você disse que vai ser ligeiro. Olha o tanto de brasa que Mas às tem. vezes É porque você tem experiência com pau, eu não tenho. Não, eu não tenho experiência com pau, não. Eu tenho com fogueira aí. Então, mas não é do pau? pau quente até. Quantos pau tu pegou pra fazer essa fogueira? Graças a Deus, nenhum. Oxê, Oxe, aí eu vou pegar. Meu amigo, eu sou empresário. Aí, aqui eu tenho funcionário para trabalhar para mim. Eu mando ele trabalhar. Por que eu vou pegar para peso? mas rapaz, quem era Tiringa? Bom, Ô Tiringa, agora vem cá, época de São João, nós estamos aqui, todo mundo, ó, por exemplo, essa aqui eu comprei essa semana, roupa nova. Eu comprei hoje essa aqui, pra hoje. Essa aqui eu ganhei ontem. Por que tu tá com a mesma camisa rasgada? se você ganhou a sua, tu ganhou uma, Foi, ganhei ontem. tu comprou outra, foi? Eu comprei essa aqui hoje. E tu? Eu comprei essa esses dias atrás aí. E essa não é que dá no mesmo, foi o vovô que me deu. E aí? Ganhou também. Ganhei também, não foi o vovô que me deu? Oi, mas Ela tem uma rasgãozinha aqui, mas aqui é o ar-condicionado. É o ar-condicionado. É, porque aqui, ó, entrou aqui. Tá refrescando. Aqui se tá fazendo frio demais, eu fecho. Olha. Mas tem que mudar uma data especial. Você tem que mudar Não, uma não coisa tem. nova. A data especial é essa mesmo. Aqui o luxo quem faz sou eu. Pronto. Esse nego é cheio de leve essa, né? Deve essa o quê? Cheio de leve essa. É. Todos gozadinhos. Se liga não, viu? Não se liga não, não pise direito na bola mais eu não, que vocês tomam dentro, viu? Toma dentro por quê? Se naquele dia tu, como é que nós tomamos dentro? Se tu quase morreu esses dias por causa da pantarma. Foi? Foi. Ainda vocês, aí vocês falam, pronto, aí ainda fica recordando, né? Ainda fica tirando onda, né? Né? Ô Charles, tô aqui fora, Charles. Né? Como era? Como era? Ô Charles, tô aqui fora. 4 ou 5. E tem uma do que tem uma que é do Até padre. você também, né, doido? E como era a Fabinha do padre? Tu viu a do padre? Tu viu? Tô tirando onda, né? Fica por aí que eu vou ali. Ei, bora começar, pô. Vamos. Vem cá, vou perguntar um negócio a tu. Tu já se estressou de novo. Vamos meter isso numa porra com a coisa de vocês pra lá. Deixa eu perguntar um negócio a tu, não? Apronta, quando acabar ainda fica tirando onda, ainda quer que acaba aqui pra vocês. Ó, Mas tu não tava com o padre, a do sino, que o padre tinha um sino? aqui pra vocês, ó. Mande Cipriano, mande não sei quem. Mas Cipriano vinha aqui por a Por a caridade. caridade. Aí disse que tem coragem, sabe? Isso é um bunda mole, pô. Melhor vocês levantarem o acampamento e ir embora que eu preciso de dormir, já tá ficando tarde, viu? Levantar o acampamento. E ir embora pra casa de vocês. Eu Vou pra casa se vocês quiserem, se não tiver, fica no meio da rua. Vamos conversar mais um Vocês pouco. embora, E nós não pode ficar aqui, não? Por que? Fazendo o quê? Conversando bosta? Pra conversar bosta, vamos conversar pra lá pra casa do catador. Vem cá, pô. Vou perguntar um negócio a tu. Hoje só cada peste. Um nego fresco. Cadê o Cunzá? Ele comeu tudo. Não, porra. Porque Não, você, ainda tem. Ainda não comi não dessa porra, não. vocês ficam com palhaçada, porra. Mas tem que ficar ligeiro, que esse nego é pilantra. Como diz ele é pilantra. Tem que ficar quente. Que porra é? Cara, Tiringa, Seu arrombado!
Cadê seu boné? Aí, essa porra pegou fogo. Ai, segura aí também o pombinho correio, seu nego fresco. Filha da puta. Ah, a resposta aqui, vem cá, vem cá. Ô, bicho. A relíquia de Fabinho, onde caiu aqui no fogo. Olha a relíquia de Fabinho. Ô, nego, agora você vai me pagar, viu? Olha isso aqui. Olha seu boneco. E agora? Só sobrou o diamante. Só sobrou. Salvou ainda. O diamante salvou. Ô bicho, ó, esse é um nego fresco. Usa um boné, agora você pega e usa um boné dele aí, ó. Boné do Vou Tirinho. botar fogo do boné desse preste. Não. Desse peixe. Aqui, ó. Mas rapaz, olha o que o nego fez com. Olha o que o nego fez com o boné do Fabinho, bicho. E o ruim é que não tem aqui pra comprar. Tem não, não acha não. Depois você cobra ele. Não, mas nós traz mais de São Paulo, lá tem. Mas rapaz, que nego fila da puta, ó. Que nego Você desgraçado. não pode nem trocar uma prosinha aqui sentado. Não, e ele ainda tava de costa quando ele atirou o fogo. Vamos embora, daqui a pouco ele vai ter o troco. Vamos embora. Olha o caldeirão de mucunzá. Será que aproveita? Vamos deixar os caras. Aquele nego fila da puta, ele entrou lá pra Eu perdi a colher e perdi prato. A dignidade. Só não perdi o apetite. Não, mas aí não tem como fazer. Perdeu até a dignidade. Negão, vai ter volta, viu? Vai ter volta, seu filho da puta. Você agora ficou com os ouvidos pipocando, não ficou? Bora. Para isso aí. Vamos embora, né? Não, vamos embora, tá na hora também, chega, né? Vai vingar mais tu? Vai. Bora. Eu vi tapeando. Mas rapaz, mas que nego desgraçado, bicho. Tu viu? Que nego fila da puta. Boné derreteu. Ficou só o caramelo, o boné do Fabinho. Mas não tem problema não, agora vamos usar o boné do Tiringa. Olha. Esse nego desgraçado. Eu vou fazer o seguinte. Ele agora vai dormir, que eu sei. Daqui a pouco nós volta. Vou pegar ele dormindo. Vamos pegar ele dormindo dessa vez. Eu ajudo. Aprontar alguma coisa. Eu vou pegar aquele tecido que tá aí, ó. Tem um tecido aí. Aí na tua? Eu vou bolar algum esquema. Deixa comigo. Ele vai se lascar pra ele aprender. Vamos embora. Eu me tô com o ouvido piando. Ficou piano. Ô bicho, a primeira lapada que ele deu pegou logo na minha canela. Vamos embora, daqui a pouco nós voltamos. Bom galera, agora estamos chegando aqui novamente na chácara. Já são 00:13. Com certeza ele tá roncando essa hora. Com certeza ele tá roncando. E agora nós vamos preparar outra para ele ali. Pegar ele, eu acredito que ele vai estar ali por baixo. Ele sempre dorme naquela rede. Então eu vou parar aqui quando chegar aqui perto, para poder nós chegar lá, ele não perceber que ele tá lá embaixo. Então eu vou descer mais um pouco. Vamos lá. Descer bem caladinho aqui, ó, para ele não perceber. Apagar o farol aqui. E vamos parar por aqui, ó. Aqui. Bora. Ô Júnior, ó, você vai colocar isso aqui que é pra ele não ver. Se bem que você vai estar por trás de mim longe, ele não vai ver não. Mas bota isso aí, eu vou botar isso aqui, ó. Vem cá. Tira a camisa aí primeiro. Aquele nego desgraçado vai ver agora. Ele não gosta de bagunçar com a vida dos outros. Eu tava só conversando, pô. Só que vocês ficaram jogando na cara dele, o susto que ele teve, ele fica enfesado. Ó, segura aqui mais ou menos nessa posição aí.
Eu vou fazer o negócio bem feito, eu não faço nada pela metade não. Aqui mais ou menos. Deu certo. Agora você tá forte, viu? Na outra. Agora pega a câmera. Você vem por trás de mim, para ele não ver você. Tira o boné, que o boné pode ser que ele reconheça. Vai sem boné. Isso. Aí. Vamos embora, bora. Pega, bora. Agora, Fabinho, vem por trás, não vem na frente não, pra ele não te reconhecer. Porque hoje nós matamos esse fila da puta de novo. Cara, vamos. Apaga o flash. Ele tá na rede, dormindo, vai ser. Já dormiu aqui, daquela boca. Vamos calado. Olha onde ele tá na rede lá. Ele lá na rede, vem cá. Ô Vicente! Ô Vicente! Que peste é isso aqui, hein? Ô Vicente! Que peste é isso aqui? Ô Vicente! Vamos embora. Não olhou nem pra trás. Ele vai pensar que foi um sonho, um pesadelo. Quase que não pula da rede. Vai lá. Ele vai me ligar já. Eu não vou atender não. Não atendo. Amanhã nós vem aí pra ver qual é a história que ele tem pra contar. Será que ele vai se lembrar, meu Deus, do susto? Não, na hora que ele conseguiu pular a rede. Não olhou nem pra trás. Ô Nossa Senhora. Ele parecia um saci. Ele tava parecendo um saci, ó.